Se você for parar pra pensar, ó, o Faustão, acabou, mano. Você achou que o Faustão ia acabar, velho? Ele teve tantos Caralho, anos a ficha aí. ainda não caiu, O legal. Faustão acabou. Nem o Faustão tá aguentando mais. Ninguém consegue passar muito tempo fazendo a mesma coisa. O Faustão tava no piloto automático, assim, ó, a depressão passava pela tela. Chegava no ser humano que tava assistindo do outro lado, porque o Faustão não queria mais. O Faustão já tava rico, com a vida ganha, e tinha um contrato lá pra apresentar o programa. Quando acabou o contrato, ele. Foda-se, mano. Não vai essa porra, não. Tô bom já, meu irmão. Já tem minha casa, já tá massa aí. Provavelmente eles ofereceram uma grana pro Faustão e era menos do que ele queria. Ele falou, mano, já tenho dinheiro, foda-se. Aí ele só. Eu fico pensando por que o Faustão ficou tanto tempo assim fazendo o. Porque, ó, eu conseguiria fazer o Flow por muito tempo, entendeu? Porque, sei lá, o Flow não é um programa. É que ele não é tão formatizado, né? Sempre tem alguma coisa nova para vocês debaterem. Então é Sim. sempre uma conversa que agrega para vocês também. Conversar com a galera que tem pontos de vista diferentes. Pra Não, cá. não enjoa. Não enjoa. Não enjoa nem pra vocês, nem pra galera. Porque vocês estão tendo papo e a galera que tá assistindo tá absorvendo papo, tá ligado? O Faustão segue uma linha de muito. É Uma exato, ele forma. tem um programa muito formatado, tá Sim. ligado? E aí, eu pessoalmente eu fico ali entediado com essa parada, tá ligado? Imagina você ver as vídeo cacetada repetida na mesma merda É por uma porra de 30 anos. umas fotos, de uns vídeos que tem ainda aquela Tem a marca de data. VHS, Tem tá a ligado? data embaixo, tá ligado? O Faustão olhava aquilo ali todo dia, meu irmão. Ele. 1996, do caralho, de novo, mano. Quando corta da narração dele pra o vídeo, ele enxuga a lágrima, assim. O cara não aguenta, mano. O cara não queria mais, tá ligado? Sim. O cara já protagonizou vários momentos escrotos também na TV, né? Sim. Churrasqueira elétrica. Pois é. Ele tava muito por. É comodidade. Comodidade do caralho. Mas é. O momento legal ele viveu, sim, mano. Mas é muito por comodidade. E quando se torna. A gente tá conversando sobre isso lá em cima também, né? Que quando se torna uma comodidade ou alguma necessidade. Quando você perde o tesão por fazer o bagulho, ele se perde Ele se por si perde, o só. tesão tem que A rolar, mano. essência tem que existir, mano. Por isso que eu não forço muito assim. Eu quando tenho uma ideia que eu, porra, eu quero colocar no meu canal e aí eu vou trabalho pra caralho pra deixar lá e eu ter o tesão de colocar ela e ter o resultado, porque sempre tem, eu sempre consigo saber quando o vídeo vai bem ou mal. Eu sempre sei quando eu tô postando um vídeo porque eu preciso colocar ali. Dentro do prazo de uma semana para o YouTube não fudeu meu canal. E quando eu tô colocando um negócio que eu. Caralho!